Roger Padre, manda aí. Fala, beleza, cara. Graças a Deus, tá tudo bom. Senti você comendo pizza ontem. É, você tá só comendo pizza, com cebola, tá? Parabéns, cara. Tô vendo maravilhoso esse filme de vocês ontem. Graças a Deus, eu tô melhor, cara. Tô aí. Quando eu tiver melhor, eu vou passar aí pra fazer uma visita. Tô esperando o lançamento de novo. Um novo sucesso pra rolar no Brasil, hein? Parabéns, cara. Você merece. Muito mais do que isso.